Selena Gomez e Justin Bieber. Como era de esperar, não han parado de aparecer especulações sobre uma nova possível relação sentimental entre ambos. Não seria nenhuma tonteria, é a que, como todos sabemos, ambos han sido o primeiro amor de outro. Tiveram um passado algo complicado, pero tanto Justin Bieber como Selena Gomez han cambiado y amadurado. Ponto de exclamação invertido nos sons de antes. Pero, ponto de interrogação invertido porque pensamos que han vuelto juntos. Ponto de interrogação, ponto de exclamação invertido, muy fácil. Para empezar, Selena Gomez hectares roto com sua pareja. La relação sentimental que mantinha com Abel, tio Eknd, era realmente dílita y, de um dia para outro, decidiram poner ponto y final a todo. Ponto de interrogação invertidas e sim mas? As únicas explicações que han dado es que era algo em lo que ambos estaban de acuerdo y, apesar de todo, siguen teniendo un carinho increíble. Y es que después de todo lo que han pasado, no es para menos. Pero dejando a um lado é o tema amoroso com tio Eknd, Selena Gomez hectares decidido retomar contacto com sua ex-pareja. Ponto de interrogação invertido, qual foi é o motivo? Todo lo iniciou Justin Bieber ao enterar-se de la complicada operação a la que se iba someter sua ex-novia. Decidiu apartar todo o mau rolo para centrar-se em ela y em sua pronta recuperação. Fui por essa razão por lá que ambos empezaram a hablar de novo y a volver a tener essa confiança que haviam perdido há se tempo. Ponto desde que Selena Gomez y tio Eknd anunciaram sua ruptura, não hemos deixado de vê-la junto a Justin Bieber. Primeiro em restaurante, luego de paseo em bicicleta por Las Calles de Los Angeles, também indo à misa juntos. Está nascendo numerosos planos para passar o maior tempo possível juntos. Además, se les hectares visto muy acaramelados y muy juntos. Está claro que essa confiança y esse amor que se teniam está volvendo a surgir cada vez mais forte. Por essa mesma razão, não se trataria de nenhuma loucura se Selena Gomez y Justin Bieber vêm estar juntos como pareja. Ao fim y ao cabo, donde hubo amor, cenizas quedan. Ponto de interrogação invertido no CREES?